lugar bacana. Tome poeira. Muito bacana aqui, cara, esse balneário, né? Santuário de Santa Tereza, em Alagoas. Tem umas ondulações aqui. Aqui, ainda vem aqui no santuário fazer um offzinho de leve. Coloca aí nos comentários. Tá certo. Ok. Comunidade aqui, ó. A gente tá montando outro lugar, né? É. Essas casinhas devem ser da usina, né? É tudo igualzinha. É bueiro mesmo, né? Aqui, eu acho que é aquele da tá tampa. O pessoal vai ver. Ah, aqui já tem asfalto. Que massa. Aí vai sim, agradece.
Olha o bonde. Olha o carro. Ok, vamos embora. Olha. É o Jackson. E aí, gostou aqui do santuário? É porque hoje é domingo, né? Exato. É feito lá em Águas Finas, lá em aldeia. É dia de domingo, é lotado. Agora é dia de semana, é o parque todinho só pra você. Aí só quando tiver de férias, né? Pra poder vir dia de semana. A água é gelada. Ah, o pessoal não colocou a rota no GPS? Acho que já. Bom gosto, restaurante. A Maristela já tá com fome. E aí, almoço 14,99. Já tá com fome, é? Diga aqui. Já. Show de bola, meu velho. É um momento aí. Deixa eu encerrar o vídeo aqui. Fui, até o próximo vídeo.